oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Próximo! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. A Rachel! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora o Lucas em inglês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O Rafa, vem Rafa. Vai, agora é o Rafa, Lu. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Próximo. Vamos, Lu, você sem a bola, Lu, senão você vai cair. Tira a bola, Luiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Next. Vai, vamos, Samu. 1, 2, vamos, Samu. 1, 2, 3, 4, 5. Luiz, assim não. Tá sambando, não é pra sambar não, Samuel. Vamos, Samu.